Boa tarde, bom dia, né? Bom dia. Qual é o seu nome? Renato. Renato, tudo bem? Tudo bem. O que que você achou do primeiro dia de aula teórica na Corporal Clínica de Massoterapia? Muito proveitoso. Para minha parte, aprendi muito. O que te chamou a atenção, Renato? O professor que é ótimo, que tem um bom conhecimento. Obrigado. Obrigado, é o professor que está filmando. Bom, deixa eu te fazer uma pergunta, visto que as pessoas que vão assistir seu vídeo, às vezes têm curiosidade em saber. Como você descobriu o nosso trabalho, Renato? Pelo site, que eu encontrei pela internet. E quando você viu o site, o que, que você imaginou? Que é uma clínica e que eu poderia muito bem aprender muito pelo site, como eu vi na internet. Parabéns, e eu gostaria de desejar tudo de bom nesse curso, visto que você vai fazer quantos cursos? Cinco. Cinco cursos. E gostaria de desejar tudo de bom para você, que você realmente faça um excelente curso, que depender de mim você já aprendeu. E para aqueles que... Qual é a recomendação que você possa passar para as outras pessoas que irão assistir esse vídeo, Renato? Que elas possam, se elas têm um interesse nessa área, que elas possam procurar esse local para estar fazendo o curso, que é um curso de ótima qualidade. Muito obrigado pela sua participação. E para todos aqueles que irão assistir esse vídeo do nosso aluno Renato, caso queira fazer o curso ou colher mais informações, entrar em contato no www.poderdasmãos.com. Muito obrigado e até a próxima.